Brava vem cantando. Seu bravo, tá de ninja agora, né? Esse é uma figuraça. Falei pra Brenda cortar a moto dele. Fala aí, seu brabo. E aí? Olá, rapaziada. Tá jóia, Natan, aí na TRJ? Vamos que vamos, vamos que vamos. Tá curtindo, Natan? Primeira vez no Natan nesse rolê aqui. Natan já vem como? No pique do ZN, né lá? Vai chamar, Natan? Vai chamar? Ah, filho. Bora, dedola no like, hein? Tá na moto do Cláudio. Olha ele aí, o brabo Cláudio. Deve tá morrendo de medo. Ah, meu amigo, vambora, vambora. Buracaiada. Mais um buraco, meu Deus. Curtindo o rolê? Vem com o pai. Que eu tô querendo chegar no evento lá bagunçando de novo. Olha ele aí, que ninja. Filho, aqui é um lugar salgado, hein? Só dá pra andar em grupo aqui. Aqui é um lugar que eu não venho sozinho, só em grupo. Com essa moto não. Ou é XJ-teira? XJ-tão. Olha lá aí, naquele pique. Cuidado aí, filho. Tá sem capacete. Já sai entrando.
Ó, a mina tá naquele pique ali, hein? Toda equipada. Pra esquerda, hein? Cuidado, filho. Naquele pique aí. Ó, a mina full, diretão. Ó, naquele pique. Vamos que vamos. O garupa ali tá carradinho, não larga. Mas é assim, fica dando mole igual esse garupa aí. Esse meu lado aqui, ó. Uma esticada e ele vai pra trás. Tá chegando uma galerona hoje, hein? Vai parar o encontro de carro. As motocas invadindo o encontro de carro. O pessoal já tá com naquele pique. Nossa, mais um buraco. E aí, bagunça ou não, galera? Fala comigo. Fala com o pai. E areia aqui, pedra, o perigo. Bagunça ou não, galera? Bagunça ou não? Ó. Hã? Bagunça ou não? Hã? Fala comigo. Olha a bolsinha ali no pé dela. Nunca vi isso. Aí. Eita, amor. Olha lá, olha lá, olha lá. Chamou. Prendia já. Avisou que vai cortar, hein? O Cláudio deve estar como? Corta aí, vambora. Vambora. Estamos bagunçando enquanto de carro, galera. Bora. Filma aí, filma aí, filma aí, filma aí. Oh,
pegou no geral, galera! Bagunçou no geral no encontro! Paramos o encontro, paramos! Olha aí! Fala, compadre, merece dedo no like ou não merece? Hã? Merece uma dedo ou não merece? Caraca, bagunçou geral e quanto? Ih, chama, filho, chama! Vamos ver onde é que eu paro aqui. Vamos ver. Olha os flashes da Braba aí. Tudo isso é Braba, Braba. A Bárbara tá, filma eu. Esse daí gosta do borrachão, né? Bagunçou aí, menino.